gente, tudo bem? Hoje eu vim contar pra vocês por que eu acho que vale a pena fazer um site de casamento. Bom, nem preciso dizer que hoje em dia tá todo mundo conectado o tempo todo, né? Hoje a gente tá no celular, ou a gente tá no computador, ou tá no tablet. Se você andar na rua, se chegar a algum lugar, você já vê todo mundo no celular 24 horas por dia. Então, a gente tinha certeza que assim, a maneira mais eficaz da gente passar todas as informações que a gente queria sobre o nosso casamento pros convidados era pela internet. Como a gente tinha muitos convidados que eram de fora do país ou de fora do Rio, isso se tornou ainda mais necessário, porque a gente precisava dar todas as informações sobre hospedagem, transporte e tudo que eles precisavam saber para dar tudo certo no dia do casamento. Então a primeira providência que a gente tomou foi fazer o Save the Date em vídeo. Eu já contei isso pra vocês, que a gente gravou com o Fred e Bia Pina, né? Eu vou deixar de novo o link do Save the Date aqui embaixo pra vocês, se você ainda não conferiu. Mas a gente tinha certeza que a gente precisava de um site para reunir todas essas informações. Como o Zenk e o Noivos na Medida já são parceiros há muitos anos, eles acabaram dando de presente pra gente um site de casamento premium do Zenk, e foi uma mão na roda, assim, foi muito legal, e por isso que eu resolvi compartilhar essa experiência com vocês, porque eu acho que todo mundo deveria ter um site de casamento. Você tá pensando, ah, mas é caro, eu não tô podendo gastar nessa época do casamento, é muita coisa e tudo mais. Continua assistindo esse vídeo porque é muito importante que você saiba que todo mundo pode ter um site de casamento gratuito no Zenk por pelo menos um ano. Então assim, se você entrar lá no Zenk agora, fizer o seu cadastro, você já sai com um site gratuito com várias funcionalidades, como lista de casamento, arrumação de mesa, possibilidade de botar foto, enfim. É um site completinho ali pra você. Mas é claro que assim, quanto mais personalizado você quiser o seu site, mais coisas você vai ter que adquirir, e eles têm vários pacotes que vão de acordo com a necessidade que você tiver para o seu site. Como pra gente era muito importante a gente ter o nosso domínio, né? Domínio, para quem não sabe, é o nome do site. Então o nosso é marcelemarce.com.br. A gente comprou o domínio e instalou no Zenk, eles também dão essa possibilidade no plano premium. E a gente quis personalizar o layout e fazer algumas alterações. Então, como a gente ganhou de presente o pacote premium, a gente aproveitou todos esses recursos. Mas se você fizer só o site gratuito, você vai ter direito a várias funcionalidades que são super legais também. Então eu recomendo que vocês entrem lá pra ver. Então por que eu achei que valeu a pena fazer um site de casamento? A primeira coisa é que você consegue reunir todas as informações em um só lugar. Então a gente começou colocando o vídeo do Save the Date e divulgando o site através do vídeo do Save the Date e tudo mais. E a gente depois foi colocando um pouco da nossa história, fotos que a gente gosta. A gente optou por não colocar música, mas tem a possibilidade de você colocar música no fundo do site para quando a pessoa entrar, tocar aquela música. E aí a gente conseguia que as pessoas acessassem ali, e cada novidade que a gente tinha, a gente colocava lá também, e o site avisava para os nossos convidados que já tinham se logado no site.
Então as pessoas deixaram mensagens, que foi muito legal. Cada vez que a pessoa entrava no site, deixava uma mensagem pra gente e tudo mais. Então, nesses preparativos que a gente tá super nervoso, né? As mensagens foram muito boas, porque a gente pôde ver que tava todo mundo torcendo pra que desse tudo certo. A gente colocou um campo lá para as pessoas sugerirem músicas para tocarem no dia do casamento. Então, a gente não queria que o DJ tocasse só coisas que a gente gostasse. Então, a gente colocou lá, sugira uma música para tocar no dia do casamento. As pessoas contribuíram lá com as músicas. Uma outra coisa que foi legal foi que a gente compartilhou o horário da cerimônia, né? E também o como chegar no sítio. Como o sítio fica um pouco distante da Zona Sul, aqui do Rio de Janeiro, era importante que as pessoas ficassem tranquilas de irem para lá, já calculassem mais ou menos o tempo que iam levar. Então a gente colocou o endereço, o horário da cerimônia e da festa, né, que acabou sendo tudo no mesmo lugar, e um mapinha de como chegar. Então a pessoa conseguia olhar aquele mapa, já ter ideia do tempo que ela ia demorar, então isso também super facilitou a vida. Para as pessoas que vinham de fora do Rio, a gente compartilhou acomodação, né, dicas de hotéis, Airbnb, enfim, e também de transporte. Vans, motoristas particulares, táxi, porque, mais uma vez, como era um pouquinho distante, era importante que as pessoas não fossem de carro para poder se divertir à vontade. Então a gente reuniu todas essas informações num lugar só. É claro que compartilhar todas essas informações foi incrível, mas tem três coisas que eu acho que foram essenciais assim para o negócio dar certo. A primeira, o Zenkio é o único site que está disponível em 23 países, então mesmo os nossos convidados que vinham de fora do Brasil conseguiam ir lá fazer a compra com cartão de crédito e davam um presente pra gente sem problema nenhum. A segunda coisa foi a confirmação de presença. A gente conseguia colocar lá a nossa lista de presença e no nosso convite veio o nosso site e a pessoa fazia um RSVP pelo site, confirmava a presença e se tinha algum acompanhante com ela. Então isso diminuiu o nosso custo de convidados extras, porque a gente sabia exatamente quem ia, né, no casamento. E também a gente conseguia controlar como é que estava a lista nos preparativos. Então a gente não precisou pagar nada de extra pro sítio ou pro buffet, porque a gente sabia exatamente quem tinha confirmado. A gente precisou sim fazer o RSVP ativo, né, ligando para as pessoas, mas foi uma quantidade muito menor do que se a gente não tivesse a confirmação de presença no site. E por fim, eu acho que a coisa que a gente mais usou o site foi realmente para a lista de presentes. A gente já mora junto, né, há muito tempo, desde 2015, então a gente não tinha a pretensão de botar a lista de presentes numa loja física. A gente queria mesmo era receber o dinheiro para poder fazer a nossa viagem de lua de mel. E claro, se sobrasse alguma coisa, a gente ia comprar alguma coisa para casa ou ia guardar esse dinheiro. Mas então a gente optou por botar toda a nossa lista de presentes no Zenkio. Então a gente criou assim coisas engraçadas, tipo um fone de ouvido para o Márcio não ouvir a Marcela no YouTube, um home theater para o sábado à noite para eles verem Netflix. Enfim, a gente botou uma série de presentes fictícios lá no site, com valores que a gente achava que equivaliam àqueles presentes, e as pessoas podiam dar uma parte, né, uma cota daquele presente para os presentes mais caros, ou comprar o presente como um todo. Então, podia ser pago ou no cartão de crédito ou no boleto bancário, e aí isso facilitava a vida de todo mundo, porque a pessoa passa ali no cartão e tudo mais, e não precisa ir numa loja física, não precisa procurar a sua lista. Ela entra no site, escolhe o presente, bota o cartão e pronto, acabou, sabe? Então, assim, foi muito prático. Claro, tem uma taxa de transação, né, para cada presente. Então, nesse plano premium, eu sei que é 4,69%. E os noivos podem escolher se eles querem absorver a taxa, ou seja, se vai ser descontado do valor do presente que você está recebendo, ou se você vai repassar essa taxa para o convidado. Se o convidado vai pagar essa taxa, né? Então vai pagar o X do presente mais 4,69% desse valor. No nosso caso, a gente optou por absorver a taxa. Então, cada presente que a gente recebeu foi tirada essa porcentagem e a gente recebia o restante do valor. Uma coisa que é importante falar, assim, é que eu acho que essa é uma das taxas mais baixas também de comparação de outros sites, né? A gente acabou não fazendo
essa pesquisa, porque a gente ganhou esse presente, mas eu ouço de outras noivas e das noivas que a gente atende por aqui, então eu acho que é uma das taxas mais baixas. Quando tem o boleto bancário, tem uma taxinha em cima, que é importante dizer, né? Mas você pode optar só pelo cartão de crédito também. E uma outra coisa que é legal é que, assim, você tem no plano premium 3 saques gratuitos. Então a gente esperou fazer um montante e aí fez o primeiro saque para pagar o hotel da lua de mel. E aí quando foram chegando alguns outros presentes e tudo mais, e a gente viu que realmente não ia chegar mais presente nenhum, que passou o casamento e tal, a gente fez o segundo saque, juntando todo esse valor, enfim, para pagar o cartão de crédito da viagem, para fazer algumas compras para casa, a gente guardou um pouquinho do dinheiro na poupança. Então foi ótimo, assim, a gente primeiro guardar esse dinheiro, né? Porque noivo, você sabe, se você deixar dinheiro, inventa uma porção de coisas em cima da hora e quer botar mais coisa ainda no casamento. Então acho que ter o dinheiro ali no site foi bom, porque a gente não inventou moda. E também porque quando a gente voltou da lua de mel, a gente tinha esse dinheiro para resgatar. Então a gente também não começou a vida de casado no zero, né? A gente conseguiu pegar esse dinheiro e fazer coisas que a gente realmente precisava. Assim, achei o serviço realmente muito bom, assim, toda assistência que a gente precisou, a gente conseguiu falar com alguém do Zenk, ou por e-mail, ou pelo chat. Esse era o plano realmente mais adequado pra gente, e a gente tá com o nosso site ainda disponível aqui online, se vocês quiserem dar uma olhada. Mas tem vários planos diferentes de acordo com a sua necessidade, inclusive esse plano gratuito que eu tô falando pra vocês. E aí eles têm coisas, por exemplo, como organização de mesa, para quem vai fazer um casamento mais clássico, com organização de mesas, que você precisa organizar os lugares, que eu sei que é super difícil. Então, assim, eu acho que é um site completo, que também tem informações, né? Tem a revista do Zenk, tem os próprios fornecedores, né? Tem um guia de fornecedores que você pode acessar. Então, vários dos nossos fornecedores também estavam no guia de fornecedores do Zenk, e aí é uma segurança a mais, porque você sabe que tem ali a chancela de um site sério e que aqueles fornecedores não vão fazer nenhuma besteira, porque são fornecedores que estão sendo indicados, então é sempre uma tranquilidade, né? Num dia que nada pode dar errado. Enfim, acho que é um site realmente completo, assim. É muito importante que vocês olhem todas as possibilidades, todos os tipos de pacote, encontrem o que é mais adequado para vocês, mas a minha recomendação é que, assim, todo mundo devia ter um site de casamento, e acho que é a forma mais fácil realmente você fazer essa comunicação e ter um casamento inesquecível, assim. A gente queria agradecer mais uma vez ao Zenk, né, pelo nosso site de casamento, por esse presente. Foi tudo absolutamente perfeito, assim, a gente achou o serviço impecável. E se você quiser conhecer o site do Zenk, entra lá em www.zenk.com. Tem várias matérias nossas do Noivos na Medida sobre dieta, saúde, bem-estar. Mas também tem outras matérias sobre casamento, tem dicas sobre relacionamento. Enfim, é um site super completo, tenho certeza que você vai achar o que você está procurando por lá. Então, se você gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever aqui no canal, de deixar o seu joinha. E se você tem um site de casamento, se você está fazendo o seu site de casamento, compartilha aqui com a gente como é que está sendo a sua experiência, ou como foi a sua experiência no seu casamento. A gente está louco para saber. Deixa aqui nos comentários. Um beijo e até o próximo vídeo.